E seguindo aqui na Anang, nasce em Martin, caminhando em Front Street, buscando ambiente, buscando nos pida em Denang. Com a bem vacância, um rato bem enjoy de carnaval de St. Martin. Nossa bem topa com maneira, mas chá gazela, sinta, mas chá tranquilo, tá sinta guarda. Seu carnaval chega. Bom tarde, maneira. Conta bem. Claro, senhora. Bom danke. Qual é a maneira? Meu nome é Genaro Jean-Louis. Maneira sano? Um para cá de flute me deu orelha com maneira de batalha. Maneira escolhe de Kenneth Queers. Pois assim, me tem o nome de Gubisa. De que tem queers em classe e como sua classe é grande. E me tem cubisa, nós estamos aqui e tem uma bonita, bonita relação. Sério, nós aqui temos uma boa amizade. Uau, você está sumamente great, com você está bem a fome, você está bem relaxado e você está top para pedir ainda, não? Esse sentimento é algo great e torna nos para bem junto, chill, enjoy. Senhora, quando vai? Bom. Quanto que ambiente de carnaval de semana? A minha coisa sempre de ambiente aqui. E quanto é que o senhor está bem em semana? Eu sei, vim um par de anos passados, me quis 8 a 9 anos passados. Ok. Então, agora que nós decidimos lá, nós vimos minha pessoa, nós temos duas sobrinas de Vaquinan. Ok. Então, não está bem. Mira, sobrinho na Cinta Yamana? Ok. Não sei, sobrinho na Cinta Yamana, que está vivo aqui, Nana? Sim, eu sei que não, nós vimos. Nós estamos passando mais de grande mês. Há uma maneira, uma pergunta, me tem. Maneira sabe o carnaval de Corsol também, correto? Sim, me participado em carnaval de Corsol para roupa e aí. Há uma maneira de um carnavalista e maneira sabe o conteúdo de carnaval. Há uma maneira o é carnaval de Corsol, comparar que são de St. Martin, o que te gosta com maneira que gosta mais de São de Corsol e o que te gosta com maneira que gosta mais de St. Martin? Você é Corsol, seu carnaval de que é da Corsol. Me tem um par de coisas que nós temos sim, está de dona espaço na e grupo não para não por desfilar na traje para não por goza então com o surpa goza na St. Martin botar com nada dona espaço bom na cria espaço porque também dor de cabuia pero botar como grupo botar raia é maneira para por goza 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 é fun sí. Pero me tenho visa nos corsou nos carnaval da queda nos carnaval sim. Estás com duche, com heavy. É ambiente, ainda quero que tenha com para comparar, pero nós temos aí, tem mais disciplina assim, dor de laga, outra coisa para nós também goza. Ah, well, sim, pero ah, este dia com nossa bai goza sem fim. Ah, we nós também sinta, o nos grupo na Antofarale, grupo na Nicosso com a Bini. Sim, correto. Nós temos três grupos e mais sobre nós vamos mirar, não passa também. Pero nós que mandamos um saludo para nós ainda na Corsol. E que várias maneiras tá mandando um saludo para maneira sua ainda na casa também. Pois é, nós estamos de Engel Gionblut, pero, bom, inter família Jean-Louis, Eloise, Roy, nós que mandamos comida, então bisanango nós está passando tremendo, nós estamos gostando para andar também. Ah, well, macha, macha, danke, bom mês a bolso. Enjoy, passa bom. A sobrina que teve aqui na Antigana e manda saludo para sua mamãe. Ah, o well, Elbomita vai passar seca de mesmesora. Hi, conta vai? Bom, mas tem de Cuba, tem algum saludo pendente? Cuba, tem mais gana para lá que nós ainda não acordamos. Como está passando? Sim, nós estamos passando bom. Carnaval está vindo um beijo aqui. Me prometi para o carnaval. Ok. Então, mas tem de roupa de dia que me li. Minha esperança é grande. Sim, não, pero me tenho bisabo, me tá me dá promessa em que me dá bem, ando me tá me tem expectativa na sumamente grande que me me quer junto, nos vai ser uma experiência hobby great. Bom, te quer? Com palaga. Que a frota quer parar aqui, não? Me tá vai bem, sim, pois vamos mesmo nos um capturar full ambiente, não? Ando me tá bem back aqui na nan, ando nos tá soca. Epa! Isso! Te aguardo. Nós aqui não com nós gente de New Jersey e nós está have fun um tique me dá. You can take the picture. Go ahead and take the picture. Yeah, we're gonna be famous in New Jersey as well. So how are you today? I'm great. What is your name? My name is Carol. And Carol, tell us a little bit. When did you arrive here? What is the purpose of your trip? Did you know about the carnival? No, actually, when we got off the boat, we found out there was a carnival, so we were excited. We want to see it because I'm originally from Jamaica. Oh, wow, so you know about carnival? I know you know! Okay, so you guys just got off the boat right. And just came here to see what the carnival is all about? I want to see what their carnival is like. Because, I mean, I know they have a lot of carnivals in Trinidad and stuff. I want to see how, you know, if it's their similarities. Okay. And sir, let me speak to you. You're all about taking pictures, but we need to talk to you a little bit as well.
So tell us a little bit. In New Jersey, how do they celebrate? Do they have a carnival over there? Well, they do, but it's more related to Jamaican carnivals and things of that nature. But there's no New Jersey carnival. Okay. And you as well, you didn't know about this carnival at all? We heard about it, so we wanted to come down and see what the fuss was, and we're here. So I hope it's good. It's going to be a great fuss. Good. We're looking forward to it. But you can move, though. Oh, we can. I know she can move. But do you have what it takes to move on the soca beats? Oh, yeah. Oh, yeah. You'll see. Make sure you bring the camera over here. You'll see that. No, don't you worry about that. Okay. I'm gonna be back. Okay, go. Oh, no, don't chicken out on me now. No, but you guys have a lot of fun. And I hope that when you go back to the States, you tell everybody, like, the Caribbean is just a warm and nice place. Okay, you do that, right? Amen. Okay, bye-bye, guys. E de forma aqui nós está assim início na e carnaval de Saint Martin caminha e promê veículo que nós amira tá e veículo de reina carnaval Saint Martin. Nós também waxi nós põe um chance para conversar com ele. Hi, how are you today? I'm fine, thank you. You look so pretty. Thank you. Well, as a representative of the carnival, tell us a little bit about your local culture and how you celebrate carnival, because we are from Curaçao and we would like to know a little bit more from you guys. Well, we celebrate with lots of troops, lots of music, lots of food. In Saint Martin, it's a melting pot of culture, and there are so many different cultures here, but we have our own, so we appreciate everyone who comes there. It's unique. Thank you so much, and I want you to say hi to our people from Curaçao and send them some love so that next year they will come over as well. Hello, Curaçao. I am Miss Saint Martin inviting you over to 2012 and 2013's carnival. If you can make it, come and share the love with us. Thank you so much. Have a great carnival. E seguindo com a marcha nossa mira, tour e representante ng e boniteza ng di carnaval di Saint Martin. Say hello in the camera. How are you today? Tell us a little bit, what is your title and how are you planning to represent the carnival from Saint Martin? My name is Arisa Cozy and I am your 2012 Miss Teen Carnival Queen. I'll be representing Saint Martin by showing our beautiful culture. Thank you so much and enjoy. Seguindo aqui na mira é boniteza, o da Ranca Sali de Prome Grupo. How are you today? I'm great. How is everything? How are you enjoying it right now? I'm having a ball. Yeah? Seriously, yes, I'm having a great time. Okay, keep on enjoying. Thank you. This is the prince, I guess. Yeah, I'm Pancho. That's the prince. Oh, you're the Pancho. Pancho, give us some good news today. We're having so much fun. Yes. Tell me something. It's a body carnival and I'm enjoying it. And I hope everyone enjoy it too. Come out and celebrate all the nation of Ireland. And I hope, make sure to have a wonderful day, St. Martin. Prince, I need a little bit from you too. How is it so far? You are the prince representing this carnival. Tell me something. Well, I've been doing it for many years. And this time is the biggest time, so I want everybody to come up and enjoy it. Okay. This is Week Carnival, Aruba, Curaçao, Bongbini. Thank you, Dushi. Aqui esta é pro meu grupo e embaixador de carnaval de Saint Martin, tour de um traje único, tour passando bol e também mostrando inter mundo com aqui na Saint Martin, nanta celebrar na carnaval. Thank you.
It's all about chipping. After four, let's go. Fabulous. Yes, I am enjoying from the ladies from Champion. They're doing such a marvelous job. I mean, the ladies are excellent, sexy, and they're moving good. But I'm liking your face as well. Who are you representing today? This is the Carnival Committee. This is the Carnival Committee. You know, since I cannot be in a costume, the least I can do is put my face in. As a representative of the Carnival Committee, definitely. Tell us, how did the preparations go for this carnival to be successful today? Look, there were at least 6 months of hard work, planning. Hey, and now it's getting to fruition. Everybody is helping out, working good, and we are enjoying our carnival. How many groups can we expect to see today? Do you have an expectation? Yes, 20 groups. 20 groups. Yes. And you know that Curaçao is also in the parade. I know. Curaçao, Curaçao. Vou começar. Preparar vou mesmo para bom carnaval em San Martin. Esta doce. Vou começar. Não está bom, bem? Opi bom. Gosto do carnaval. Ok. All right. Thank you. Essa aqui da Jawon Neve, nosso representante de carnaval aqui na Tambe, também não se cabe confirmar. E grupo na total tá 20 grupos esperando também e 3 grupos na de Corsão. E tem um grupo de carnaval pizza também tá representando. Hi, how are you? I am fine. You are on fire. I'm hot. Tell me a little bit about the whole parade this year. How did it go? Did any complications come through or is everything going just fine? Everything is going fine. I'm enjoying myself. I'm going all the way to the festival village. Is this the first year you're participating in a parade? No, well, 5 years now. Oh, so you're an expert. Is it the first time I'm the queen of the troop though? Oh, my lovely queen, you look beautiful and keep on representing the carnival. Thank you. Enjoy the day. Bye. Thank you.
Hey!